Fala, meus amigos, minhas amigas, tudo bem com vocês? Então vamos aqui para mais uma aula de mecânica dos fluidos. Hoje, como prometido, a gente já havia feito aula de Navier-Stokes para escoamentos planos, tá? Em coordenadas planas. Então quem não assistiu ainda, olha o link na descrição aqui ou aqui no izinho que vai aparecer. E agora a gente vai falar sobre a equação de Navier-Stokes para coordenadas cilíndricas, tá? Que são aquelas que, claro, a gente vai utilizar as coordenadas cilíndricas para resolver as equações. Então, para seguir um pouquinho aquele esquema que a gente sempre faz aqui nas aulas, né? Vamos falar um pouquinho do que a gente vai aprender nessa aula, né? Então, vamos fazer uma revisãozinha de como são as coordenadas de Navier-Stokes em equações cilíndricas, né? Quais são as variáveis e tudo mais que acontece. E também eu vou fazer um estudo de caso aqui de um escoamento em um cilindro horizontal. Tá? Na próxima aula eu vou fazer um exercício envolvendo essa parte aqui em outros tipos de escoamento que vão envolver essas coordenadas cilíndricas. Então, em um primeiro momento, né, como a gente já falou na outra aula, né, quem não viu, eu fiz uma abordagem um pouco mais detalhada das equações de Navier-Stokes, como que eu chego e tudo mais. Né? E elas são, na verdade, as equações diferenciais da conservação da quantidade de movimento em um determinado escoamento. Né? Então, nós vamos relacionar efeitos aceleracionais e efeitos viscosos, e também aplicando tipos de equação diferencial, para a conservação da massa em vários sentidos. Né? Quando a gente estava falando de coordenadas planas, a gente estava falando de coordenadas x, y e z. Aqui a gente vai falar sobre coordenadas de ângulo, de raio e também coordenadas lineares, né? Um tipo de coordenada, né? E também quando a gente considera, né, regimes permanentes e quando a gente considera fluidos incompressíveis. Então, quando a gente estava falando lá na parte de coordenadas planas, nós tínhamos uma certa equação da conservação da massa, que era aquele du dx mais o dv/dy mais o dw/dz, tinha que ser igual a zero em regime permanente em escoamento incompressível. Aqui essa equação varia um pouco e ela vai ter as coordenadas de velocidade radial, coordenadas, aqui vai ser a coordenada de velocidade angular, tá? Que é o θ, e também a gente vai ter aquela coordenada que eu falei para vocês que é linear. Então vamos imaginar que a gente tem um escoamento aqui em um cilindro, tá? Vamos fazer só um desenho aqui básico. Eu vou ter aqui, a gente fala que esse sentido aqui é o sentido z, a gente fala que aqui é o sentido radial, tá? E aqui vai ser a variação do ângulo θ, tá? Então, caso a gente tenha uma velocidade angular aqui, eu vou considerar ela aqui nesse termo. Caso eu tenha uma velocidade radial do meu escoamento, eu vou considerar ela aqui no sentido do raio. E também, como na maioria dos casos, a gente tem um escoamento aqui no sentido z. Então, a gente fala que é esse o z aqui. Pode correr, depois eu corto. E também a gente vê aqui um termo do raio, tá? Então esse raio aqui vocês vão ver quando eu fizer o estudo de caso e vocês vão entender bem o que que é. Então, se a gente quiser saber se a massa ela é conservada dentro de um escoamento cilíndrico, é só eu pegar a velocidade radial, a velocidade angular e a velocidade linear, fazer a derivada dela aqui, fazer também vezes 1 sobre o raio nesses dois primeiros termos, e se der igual a zero, então a massa conserva, então esse escoamento ele pode existir. Caso isso não aconteça, então esse escoamento ele não é incompressível nem é em regime permanente. Então tem alguma outra variável acontecendo aí nele. Tá? Então essa é a primeira equação que a gente sempre usa dentro de um problema envolvendo Navier-Stokes com coordenadas cilíndricas. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é verificar essa equação aqui. Vocês vão ver bem quando eu fizer um exemplo. Tá? Então vamos ver agora como realmente são essas coordenadas, essa equação. Para as coordenadas cilíndricas. Então, a primeira que nós temos aqui, ela é bem parecida tem o mesmo jeitão para coordenadas planas, só que aqui nós temos a primeira equação, ela é em função principalmente do raio, tá? Então, como a gente vê aqui, nós temos essa primeira aqui, que é a variação da velocidade radial com o tempo, tá? Então, se a gente tiver regime permanente, isso aqui vai ser zero, vezes a densidade do fluido, claro, esqueci de falar aqui. Então, aqui nós temos a velocidade radial vezes a variação da velocidade radial com o raio, mais. Aqui já é um pouco diferente, tá? Porque então vai ser a velocidade angular dividido pelo raio, dividido pela variação da velocidade radial
com o ângulo e todos os outros termos aqui, como a gente tinha, né? Variação de velocidade do raio por z, vezes a velocidade em z e tudo mais, tá? Aqui é o termo da gravidade no sentido do raio, na maioria das vezes esse termo é zero, então a gente nem considera, tá? Aqui é a variação de pressão no raio, tá? Então imagina que a gente tem aqui um escoamento, tá? Então ele tá vindo aqui no sentido do plano. Então, se a pressão ela varia no raio, por exemplo, se a minha pressão aqui é uma, aqui é outra e aqui é outra, então esse termo aqui não é zero. Na maioria dos casos também ela é zero e a gente nem considera ela. E aqui a gente considera os efeitos viscosos, né? Então, ela é um pouquinho diferente lá daquela que a gente tinha em coordenadas planas, mas basicamente ela é também derivadas segundas, tá? Em função de cada um dos parâmetros, né? Então, por isso que a gente coloca ela aqui. A segunda equação que nós temos é muito parecida com a de cima, só que agora é em coordenadas angulares, né? Então, a gente vê que na maioria dos termos que nós temos aqui. Então, esse termo aqui mostra, né, a variação da gravidade em função do ângulo. Então, como seria isso? Então, seria dizer que aqui a gravidade ela tem um valor, aqui teria um outro valor, aqui tem um outro, aqui tem um outro. Então, porque aqui eu tenho um ângulo, aqui eu tenho outro e aqui eu tenho outro. Então, isso é a mesma coisa para a gravidade e para a pressão. Então, falar que esses dois termos aqui são diferentes de zero é a gente dizer que aqui eu tenho uma pressão, aqui eu tenho outra, aqui eu tenho outra, aqui eu tenho outra. Coisa que é muito difícil acontecer. Então, na maioria dos exercícios, esses dois termos aqui, eles são zero, porque a gente não tem variação dos parâmetros em função da velocidade, tá? Em função do ângulo. Agora, diferente daqui, né? A mesma coisa que nós temos aqui em cima é muito parecido aqui embaixo, só que em função da velocidade angular. Você vê, aqui eu tenho a velocidade radial e aqui eu tenho a velocidade angular. A mesma coisa para todos os outros termos, tá? Então, a grande maioria deles é sempre zero, porque quando nós não temos velocidade angular, tá? Então, essa segunda aqui, ela é em função do meu ângulo θ, beleza? E aqui vem a principal, quando nós temos a variação em z. Então, a gente tem aquelas mesmas equações que nós tínhamos aqui em cima, com algumas variações, claro, só que agora em função de z. Então, aqui, da mesma forma, em regime permanente, esse termo seria zero, tá? Então, velocidade radial dividido pela velocidade, a variação da velocidade z em função de raio, e aqui todos os outros termos. Aqui, nesse caso, quando nós temos, por exemplo, um escoamento que ele está no sentido vertical, né? Então, digamos que eu tenho um escoamento vertical, tá? E aí ele está aqui no sentido z, né? E ele está em um sentido descendente ou ascendente, então o efeito da gravidade está exatamente em z, tá? A mesma coisa que a pressão, quando nós podemos ter também gradientes de pressão aplicados artificialmente no nosso escoamento, tá? Então por isso que essa aqui acaba sendo a nossa função principal, tá? E aqui nós temos os efeitos viscosos sendo aplicados no sentido z, tá? Quando eu fizer o exemplo, vocês vão entender bem como eu aplico cada um deles. Mas as equações gerais estão mostradas aqui nessas três equações, no sentido r, no sentido que é no radial, no sentido de ângulo e no sentido z, tá? Então, e também, claro, a partir de como a gente resolve essas equações de Navier-Stokes, a mesma coisa que a gente falou lá nas coordenadas planas. O que nós temos que fazer? É impossível nós acharmos uma forma, uma equação geral que vá fazer a resolução de todas essas equações, equação em primeiro grau, segundo grau. Não existe nenhuma ferramenta matemática que vá fazer a resolução dessa questão aqui. Então, o que nós temos que fazer? Nós temos que estudar uma geometria que nós conhecemos, por exemplo, um escoamento na vertical, como mostrado aqui, e nós temos que aplicar as condições de contorno, onde nós vamos eliminando o máximo de termos que nós sabemos que é zero ou que eles variam muito pouco, e aí nós fazemos a resolução para a gente achar principalmente o campo de pressões e o campo de velocidade. Só que nesse caso em coordenadas cilíndricas. Tá? Então, vamos partir agora para o exemplo. Então, e é o nome da nossa aula? O que que a gente vai falar aqui? Nós vamos falar sobre o escoamento de Poissier, tá? Que é um nome francês meio estranho, mas que ele caracteriza o escoamento horizontal dentro de um cilindro. Então, vamos ler o enunciado aqui. Considerando o escoamento paralelo em regime permanente, tá? Isso aqui é importante, é incompressível e laminar no interior de um cilindro. O cilindro ele tem raio R, tá? Um R maiúsculo, como eu estou chamando aqui, e agre gradientes de pressão empurrando o escoamento. Eu vou falar para vocês o que que isso significa.
determinar então o campo de velocidades desse escoamento dentro do cilindro. Então, como nós estamos vendo aqui, nós temos a coordenada radial, que ela vai do centro até a extremidade, né, até a superfície. Nós temos o a direção Z, tá, que ela vai no sentido do escoamento. Então, vamos imaginar que o escoamento ele está nesse sentido, que ele é no sentido Z. E o sentido angular, tá, ele é nesse sentido aqui, como se eu olhasse meu escoamento assim, tá? Se eu olhasse ele daqui, então o sentido angular seria esse aqui, tá? Então o ângulo θ aqui, o sentido radial estaria aqui, tá? E o sentido Z estaria entrando no meu plano aqui, mostrando nesse jeito aqui, tá? Então como que a gente vai fazer? O que que a gente vai fazer aqui primeiro nesse escoamento? Nós vamos ter que verificar as condições de contorno, todas as aproximações que nós podemos fazer aqui dentro desse tipo de escoamento em um cilindro. Então, vamos lá, vamos partir para a primeira consideração que nós temos aqui: regime permanente. Então, no regime permanente, todas as derivadas que tiverem em função de t, elas vão ser iguais a zero, tá? Então, a hora que a gente for cortando todos os termos lá dentro do Navier-Stokes, todos que tiverem em função do tempo, eles vão ser iguais a zero. O fluido ele é incompressível, então a minha densidade ela vai ser igual em todos os sentidos, tá? Então ela vai ser igual no sentido Z, igual no sentido θ e igual no raio, tá? Então isso é muito importante também, principalmente quando nós formos aplicar na conservação da massa, tá? O escoamento ele é unidirecional e ele acontece somente na direção Z, tá? Então eu vou ter aqui, tá? O escoamento, ele vai passar por aqui, então ele só vai ter velocidade nesse sentido. Então, o fluido ele não vai para cima, tá? E ele também não tem nenhuma velocidade angular no sentido θ, certo? Então, isso é muito importante para a gente também, tá? Então, as velocidades em R e as velocidades angulares, elas são zero, tá? E também nós vamos ignorar todos os efeitos da gravidade. Então, todos os termos que nós tivemos lá, Rogê, tanto no sentido Z quanto no sentido θ e no radial, a gente vai chamar de zero, tá? E eu falei também para vocês que há um gradiente de pressão empurrando o escoamento, e ele é no sentido Z, tá? Então, eu tenho um gradiente de pressão que ele foi aplicado, por exemplo, por uma bomba, tá? E ele vai causar uma variação de pressão no sentido Z que eu vou chamar de K, tá? E ele vai ter um valor constante. Então, ele vai estar sendo aplicado nesse sentido, certo? Então, aqui é o primeiro passo que nós vamos fazer, vai ser como eu falei anteriormente, depois a gente falar sobre as considerações e tudo mais, é aplicar a equação da conservação da massa para as coordenadas cilíndricas. Então, ela é essa aqui, tá? O que que eu falei para vocês lá nas considerações? A primeira é que a velocidade angular, tá? Ela não varia, a velocidade ela não varia em função do ângulo, tá? Então, a velocidade, se a gente for considerar o ângulo aqui, ela vai ser a mesma nesse ponto, a mesma nesse ponto, a mesma nesse ponto, a mesma nesse ponto, nesse ponto. Então, todos os termos em função de θ, eles vão ser zero. Isso vai ser muito importante também quando a gente for aplicar as equações propriamente ditas, as três equações, tá? A segunda consideração é que radialmente, tá, as velocidades radiais elas são zero, tá? Então, como eu falei, se a gente tiver o escoamento passando aqui dentro, então nós não temos uma velocidade nesse sentido aqui, tá? Em nenhum sentido radial, nós temos somente velocidade em z, tá? Então, por isso que esse termo aqui, como eu mostrei para vocês, ele vale zero, tá? Então, como nós temos somente velocidade em z, e esse termo aqui, o que que a gente conseguiu determinar? Que a velocidade em z ela não varia em z. Então, o que que a gente pode entender com isso? Que se a gente olhar a velocidade em qualquer ponto, ela vai ser a mesma. Então, se eu tiver aqui uma velocidade o z1, então aqui pode ser 1 metro, 2 metros, a 100 metros para frente, eu vou ter a mesma velocidade z1. Tá? Não significa que a minha velocidade ela não pode variar em função do raio, mas quer dizer que essa velocidade ela não varia em função de z. E o que que quer dizer isso? Quer dizer que o meu escoamento ele é completamente desenvolvido, ou seja, ele não varia em função de z, da mesma forma que nós tínhamos lá no escoamento plano, tá? Então agora vamos partir aqui para a aplicação das aproximações que nós temos aqui nesse escoamento de Poisier, tá? Então, o primeiro é que com o regime permanente nós podemos excluir esses três termos em função de t,
Tá? O segundo é que as velocidades em R, as velocidades radiais, elas são zero. Então a gente pode eliminar todas as velocidades radiais e todos os termos em que a gente tem velocidade angular, tá? Então por isso que eu já sumi com todos esses aqui. Então, como a gente também não tem nenhuma variação angular, então todos os termos em função do ângulo a gente vai poder sumir com eles aqui, tá? Então todos esses termos que estão aqui em função do ângulo, eles vão sumir, tá? E também os efeitos gravitacionais, como eu falei para vocês aqui, eles são zero, tá? Então, os efeitos gravitacionais, eles são zero. E anteriormente, como eu já havia falado para vocês, os efeitos de pressão, né, em função de θ e em função do raio, eles vão ser zero também. Então, eu não vou ter variação de pressão no raio e não vou ter variação de pressão em θ. Somente variação de pressão em z, porque é aquele gradiente que eu falei para vocês que ele é constante, tá? Outros termos que podem ser zero também, como eu sei que lá eu falei anteriormente lá que o escoamento é completamente desenvolvido, então a minha velocidade em z não varia em z, tá? Por isso que eu falei que o escoamento ele é completamente desenvolvido. Então, por isso que esse termo também aqui ele vai ser zero, tá? Outro termo que pode ser zero, como eu mostrei aqui para vocês, variação da pressão em z, tá? E esse termo aqui ele também vai poder ser zero, tá? Porque eu não tenho velocidade radial. Então, se eu não tenho velocidade radial, ela não vai variar, né? Então, por isso que ela existe aqui. Então, o que que sobrou aqui para a gente, né? Esse termo não vai sobrar aqui também, né? Porque a minha velocidade radial ela vale zero, tá? E o que que sobrou aqui para a gente vai ser, né, o nosso passo 3. A gente pegar tudo que sobrou das equações de Navier-Stokes cilíndricas e jogar aqui dentro para a gente verificar o que a gente pode fazer. Tá? Então, o que sobrou foi que o raio dividido pela viscosidade vezes a variação de pressão em z vai ser igual a essa derivada dupla aqui da velocidade em z em função do raio. E o que que quer dizer a velocidade em z variar com o raio? Então, significa isso aqui. Então, se o escoamento ele está acontecendo aqui, tá? Então quer dizer que no valor desse raio eu vou ter uma velocidade uz. Se num raio para cima eu vou ter uma outra velocidade uz, tá? Se eu variar o raio, então eu vou ter velocidades diferentes até que eu chegue em um ponto onde a velocidade vai ser zero. Só que lá na frente, se eu tiver a 1 metro de distância, então eu vou ter esse mesmo perfil de velocidades, porque o escoamento ele é completamente desenvolvido. Certo? Então, vamos. O que que a gente vai fazer aqui? Nós vamos refazer a integral desse termo, dessas equações aqui. E como que a gente vai fazer? Primeiro, em função do raio. Então, derivando, integrando em função do raio, tá? Então, o que que a gente pega? A gente obtém, então, que como a gente tem que esse termo aqui ele é uma constante e a gente tem o raio aqui, eu vou chegar aqui, esse termo ele vai ser mantido constante, que é o raio vezes o duz. É dividido pelo raio, vai ser igual. Qual que é a integral do raio? É raio quadrado sobre 2, tá? Então, por isso que a gente fez aquela integral. Integral que nem a gente faz a integral de x é x quadrado sobre 2, certo? E aí, como a gente sabe que esse termo ele é constante, então a gente mantém ele aqui, tá? Em função da viscosidade que é constante, então como a gente fez a integral também, a gente mantém uma constante C1. E agora o que que eu vou fazer? Eu vou passar esse raio aqui para baixo, tá? Dividindo, então eu vou ficar aqui com, eu vou cortar esse raio ao quadrado aqui e eu vou ficar com o C1 raio. Então a minha equação vai ficar assim, tá? Então eu dividi todos esses termos aqui pelo raio e eu obtive isso aqui. E o que que eu vou fazer? Eu vou agora integrar novamente esse termo aqui em função do raio. Então eu tenho o raio aqui e eu tenho o raio aqui. Como a gente sabe, a integral de raio, né, só do raio elevado a 1, vai ser igual a raio ao quadrado sobre 2. Só que a integral de 1 sobre raio vai ser ln de raio, tá? E a gente vai ter uma nova constante C2. Então, integrando novamente, então eu chego que a minha velocidade em z ela vai variar ao quadrado com o raio, mais o C1, né, um termo C1, uma constante, que eu ainda não sei o valor dela, vezes o ln do raio, mais C2, tá? Só que como que eu vou determinar essa constante C1 e essa constante C2? Nós vamos ter que aplicar as condições de contorno que nós sabemos desse tipo de escoamento aqui, tá? E eu vou fazer isso no próximo slide, tá? Então, o que que a gente sabe? Vamos aplicar as equações de contorno. Quais são as duas equações que nós obtivemos no slide anterior? É que a variação da velocidade z em função do raio é igual a essa equação aqui,
e a minha velocidade em z vai ser igual a essa equação aqui. Então, nós vamos obter c1 e c2, né? Dessas duas equações aqui. Então, qual que é a primeira equação, a primeira condição de contorno aqui? Então, no raio igual a zero, tá? Nós já conhecemos esse perfil de velocidades. Nós sabemos que em escoamentos completamente desenvolvidos, ele acontece dessa forma aqui. Ele acontece dessa forma aqui. Nós sabemos que a velocidade nas duas extremidades, ela vale zero, né? Porque por condições de não escorregamento. Como a minha superfície aqui ela está parada, então o fluido vai ter a mesma velocidade aqui da minha superfície, tá? Então ela vai ter uma velocidade aqui nas extremidades igual a zero. Então o z igual a zero quando o raio vale r maiúsculo, tá? Ou raio igual a menos r maiúsculo. Tá? Então, nessas extremidades ela vai ser zero. E nós sabemos aqui que como nós temos uma velocidade máxima, né, que a gente chama de Z máxima, então a variação da velocidade aqui ela vai ser zero, tá? Em função do raio, porque a gente sabe que ela atingiu um valor máximo, então ela não vai ter variação, né? Então, como que ficariam essas duas equações com essas condições de contorno? Então, no raio igual a zero, como eu falei para vocês, eu vou ter a variação da velocidade z em função do raio igual a zero. Então, quando que isso acontece? Como que isso pode acontecer? Somente se o meu c1 foi igual a zero. E é um pouquinho difícil da gente entender isso, por quê? Imagina que eu tenho aqui o raio igual a zero e eu tenho também o raio igual a zero. Então, o c1 vai ser zero. Só que imagina que se eu jogar aqui o valor de raio igual a zero. Então, é zero vezes a variação de pressão. Então, esse termo aqui vai ser igual a zero. Esse termo aqui, C2, eu não sei o valor dele ainda. Então, só que o ln de zero ele é igual a infinito. E isso não faria com que essa equação estivesse certa. Então, a única forma dessa equação estar certa é se o meu C1 for igual a zero. E isso que você tem que colocar na sua cabeça, porque essa equação aqui ela tem que ser zero quando ela tem que ser ela, essa equação aqui ela tem que ser zero quando o meu raio realmente vale zero. Então, a única forma disso acontecer é se o meu C1 for igual a zero, tá? É um pouquinho difícil de entender, de colocar na cabeça, mas é assim que tem que ser, tá? E qual é a outra condição de contorno? Quando o meu raio ele é igual ao r maiúsculo, a gente sabe que a velocidade é igual a zero, né? Porque a gente sabe que nas extremidades a velocidade é igual a zero. Então, se eu jogar o r maiúsculo aqui no lugar do r, nessa equação aqui, sabendo que o z vai valer zero, então eu chego que o meu c2, tá? Se eu passar tudo para o outro lado, o meu c2 vai valer r ao quadrado menos, né, r ao quadrado dividido por 4 a viscosidade vezes a variação de pressão em z, tá? Então, já sabendo o valor de C2 e o C1, eu vou jogar ele aqui dentro dessa equação para que eu obtenha a equação do perfil de velocidade. Então, o perfil de velocidade vai ficar dessa forma aqui. Então, já peguei, joguei o valor do C2 aqui, tá? Esse aqui é o meu C2 e o C1 vai ser igual a zero. Então, o meu perfil de velocidades vai ser R ao quadrado menos o R ao quadrado dividido por 4 vezes a viscosidade vezes o K, tá? Porque a gente sabe que o dpdz ele é uma constante, que eu chamei de K. Vai ser igual a essa equação. Então vamos imaginar que a gente joga o valor de raio aqui igual a zero. Então, nesse ponto aqui. Então a gente vai ter o valor de menos r ao quadrado k dividido por 4 vezes a viscosidade. Esse então é o valor da minha velocidade máxima em z, tá? E se eu jogar o valor de r aqui nessa equação? Então vai ser r ao quadrado menos r ao quadrado vezes o k dividido por 4 viscosidade. E a gente sabe que isso aqui é zero. Tanto se eu jogar o R igual a mais R e ou menos R. Então eu vou ter velocidades iguais a zero. Então é assim que eu determino o perfil de velocidades em escoamentos em cilindros, tá? Na próxima aula eu vou mostrar para vocês como a gente resolve o perfil de velocidades em dois cilindros onde um gira. Então, o que que eu tenho aqui? Eu tenho o meu fluido nessa região aqui, tá? Então aqui é um cilindro, aqui é um outro. O cilindro interno ele gira e esse outro aqui ele fica parado. E eu quero saber o perfil de velocidades, né, que vai acontecer no meu fluido nessa parte rosa aqui. Então, se você quer saber, eu vou deixar o link na descrição aqui que quando a aula sair, às vezes você já está assistindo agora e já saiu esse vídeo. Se ele não saiu ainda, aguarde um pouquinho que ele vai sair. Então, se inscreve no canal aí que vocês vão conseguir.
Beleza? Então, grande abraço, pessoal. Vou deixar meu contato aí também para vocês, caso vocês queiram marcar alguma aula comigo. É só marcar e mandar um WhatsApp. Beleza? Abraço, tchau, tchau.